E no vídeo de ontem de Istanbul Guys, eu acabei postando as novas novidades que vão vir aí pela frente no jogo. Basicamente, eu tive acesso à beta 0.55, a beta aberta. E dentre uma dessas novidades, era o novo emote invisível. Que basicamente, eu consigo ficar invisível no jogo. Até que o Istanbul Calvo começou a desaparecer por conta de um super vilão chamado Anti-Calvo. E pra isso, eu preciso fazer burlas invisíveis no Block Dash pra conseguir que o Istanbul Calvo não desapareça totalmente. Então já deixa o like aí embaixo, já se inscreve no canal se você não é inscrito, porque tem vídeos novos aqui todos os dias às 7 horas da noite. E só bora, porque esse vídeo e essa aventura está épica. Eita, cadê eu? O emote já veio aqui pra mim? Pelo amor de Deus, onde é que eu tô? Ufa, apareci. E se vocês querem também um emote de invisibilidade, que está aparecendo aqui na minha tela e que eu acabei de ficar invisível, já deixa muito like aí embaixo, que eu prometo que eu vou te dar muita sorte pra você ter esse novo emote. Caso contrário, eu creio que você vai ter muito azar e vai ser muito mais difícil de você pegar ele. Então já deixa o like aí embaixo exatamente agora. Isso mesmo, deixa o like agora. Acho bom ter deixado, viu? Acho bom mesmo. Mas bom, bora lá jogar Istanbul Guys, que eu tô muito ansiosa pra gente jogar hoje. Ai, ai, que dia maravilhoso pra gente jogar Istanbul Guys. Além do mais, no Rumble Istanbul, Istanbul Calvo. É, cadê o Istanbul Calvo? Apareceu, mas o que acabou de acontecer? Que... Mas ele sumiu de novo. Que é isso, cara? Que tá acontecendo com esse jogo? O Istanbul Calvo, ele não para de sumir. Olha só isso. E sumiu de novo. Gente, eu tô um pouco preocupado. Eu só queria que o Istanbul Calvo ficasse normal. Que tá acontecendo? Calma, um vídeo? Deixa eu clicar pra assistir. Olá, Istanbul Calvo. Eu creio que você tá desaparecendo do mundo. Bom, deixa eu me apresentar, eu... Tecnicamente, como você pode ver, eu te odeio muito pela estampa da minha camiseta. Mas tudo isso porque você é calvo. Eu também sou, mas eu te odeio. Basicamente, eu vou te explicar mais ou menos aqui algumas coisas. Você está desaparecendo. Eu joguei um feitiço contra você no último vídeo pra você desaparecer de tudo. E agora eu acho que você vai desaparecer, não é mesmo? Finalmente, o meu plano tá dando certo. Eu nem tô acreditando nisso. É, bom, eu sinto muito, tá bom, calvo? É isso. É, até nunca mais. Opa. Oh, meu Deus. O que foi isso que eu acabei de ver? Então, tecnicamente, esse cara aqui, que também é calvo, ele odeia o Istanbul Calvo. E agora o Istanbul Calvo tá desaparecendo. Meu Deus do céu, eu preciso fazer alguma coisa. Certo, Istanbul Calvo, eu preciso ver alguma solução do que a gente pode fazer e eu não sei. E se eu pesquisar no Google pra saber melhor o que eu posso fazer? Como reverter o feitiço do anti-calvo de desaparecer. Como reverter a calvície e recuperar o cabelo? Pô, Istanbul Calvo, depois a gente vai ver isso aqui, viu? Mas tá, tem uma aqui, deixa eu clicar. Se você está sofrendo com desaparecimento, clique aqui. Tá, vamos ver o que aparece. Apenas faça 6 burlas desse vídeo no Block Dash. Seu feitiço será revertido automaticamente. Tá, então tecnicamente, para eu reverter esse feitiço do anti-calvo, eu preciso fazer 6 burlas no Block Dash desse vídeo aqui. Então vamos dar uma olhada nele e vamos tentar reverter isso antes que o Istanbul Calvo desapareça. Certo, e esse vídeo aqui do Trex, basicamente, ele falou que vai ensinar todas as burlas do Block Dash no Istanbul Guys. Será que eu vou ter que pegar uma dessas, todas as burlas, e tentar fazer pelo menos 6? Tá, eu vou dar play, vamos lá. É, beleza, ele começou ali girando e... Tá, pra você se tornar um verdadeiro pro nas burlas... Beleza, a primeira burla que ele vai fazer ali, vamos ver o que ele vai fazer. Eu espero que ele não passe no bloco, que eu não vou saber passar invisível. Ixi, eu não vi o que ele fez. Tá, agora é o tracker. Tá, tracker é você pular e voltar literalmente ali no block dash. Ah, isso eu consigo fazer, mas... Aí eu vou ter que fazer invisível, né? Porque o Istanbul Calvo tá desaparecendo. Meu Deus do céu, eu tô muito ferrada. Tá, vamos pra próxima. A próxima é o Rafis. O Rafis, ele vira e volta. Eu não sei fazer isso nem totalmente aparecendo. Imagina a desaparecida. Vai ser uma tristeza esse daqui. Tá, o próximo ali, como vocês podem ver, ele passou no bloco, mas o quê? Tá, é só passar no bloco, tudo bem. Depois, meu Deus do céu, é muito difícil essas burlas. Essa é de pezinho. Caraca. E outra de subir em cima do amigo. Meu Deus do céu. Nossa, isso daqui parece muito impossível pra mim, gente. Essa eu vou passar pela lateral. Mas o quê? Ele passou pela lateral. Tá, e ele vai passar de novo pela lateral.
Mano, como ele fez isso? Ali, essa burla eu nunca fiz, cara. Essa burla, literalmente, eu nunca fiz. É, eu acho que tudo tem a primeira vez, né? Bom, como são 6 burlas que eu preciso aprender, tem algumas que eu já sei. Mas não são todas, então eu com certeza vou aprender burlas aqui. Que burla é essa que ele vai fazer? Meu Deus do céu, o que que é isso? Meu... Não, mentira. Mentira, eu não consigo não, gente. Pelo amor de Deus, que absurdo é esse? Eu posso tentar, né, obviamente, mas... Olha só isso! Meu Deus do céu! Tá, é muita burla que tem aqui. Tem uma de espinho. Ufa, essa de espinho eu consigo fazer. Pelo menos alguma coisa. Tem a de labirinto, que é a comum, né? Então tá tranquila. De labirinto a gente pode estar tentando. Eu acho que isso daqui vai ser moleza, né, meus amores? Eu acho, na verdade. Eu não sei direito se vai ser moleza não, mas vai ser meio complicado, na verdade. Bom, a próxima que tem ali, ele tem que quebrar os blocos pra pular ali por cima do labirinto. Nossa senhora. Tá, agora tá começando a ser um pouco mais difícil isso aqui. Além disso, tem essa outra de subir em cima. Meu Deus. Eu não sei, gente. Eu não sei se eu consigo fazer isso, mas eu vou tentar, tá? Eu preciso pro Istambul Calvo não desaparecer. Tá, agora a gente tem um cara ali, ele dá um soco e ele consegue voar dando um soco. Interessante. E bom, tecnicamente essas foram as burlas que a gente viu hoje. Que a gente vai precisar fazer hoje. Eu não sei a maioria delas, então isso daqui vai ser tudo novo. Aliás, fazer as que eu já sei, só que invisível, vai ser extremamente difícil. Mas eu preciso pro Istambul Calvo não desaparecer, já que ele tá quase desaparecendo. E claro que eu não quero dar o sabor da vitória pra aquele anticalvo. Então bora, que eu vou começar chamando a galera lá do meu Discord. E cá estamos no Block Dash e literalmente eu chamei a galera do meu Discord e só entrou uma pessoa. É, eu acho que, Istambul Calvo, você está meio abandonado, viu? Mas, bom, vamos lá então, porque eu ia falar agora que eu não tava invisível, só que no caso eu tô muito invisível, cara. Tá, eu tenho que tomar cuidado aqui, porque ele fica invisível aleatoriamente. Então ele pode ficar a qualquer momento. Inclusive quando eu fazer a burla. Então eu preciso realmente tomar bastante cuidado. Eu vou começar com a burla de passar no bloco, porque ela é a mais simples de fazer. Então, primeira burla... Burla de passar dentro do bloco. Então, beleza, vamos lá. Eu já sei fazer isso normalmente, né? Então, por isso que eu quero começar com essa. E porque eu achei mais simples. E pelo menos vai garantir uma burla aí que eu tenha, no caso. Então, vamos lá, que eu já comecei com uma aqui e... Eu achei que eu tinha passado, mas no caso eu só fiquei invisível. Poxa, a vida aí é complicado demais. Calma, acho que agora vai. Passei! Consegui! Não acredito! E ainda fui qualificada por causa disso. É, eu acho que a gente conseguiu a primeira burla. Então a primeira burla de passar dentro do bloco invisível, a gente conseguiu. E é, realmente isso daqui tá sendo extremamente difícil, mas pelo menos a primeira burla foi bem básica. Agora vamos pra segunda burla, que é fazer um Raphis invisível. Ok, isso daqui já tá começando a ficar um pouco mais complicado, né? E vamos lá, gente. Segunda partidinha aqui. E o que que é isso? Um trio de meninos super poderosos calvos? Eu não entendi nada. Só sei que eu adorei. Eu tô acreditando que a galera não consegue entrar na minha sala na beta. Então fica um pouco mais complicado, né? Mas vamos lá. Eu só preciso fazer uma Raphis. É muito difícil fazer Raphis, pelo amor de Deus. Porque eu falei só preciso, sendo que é extremamente difícil. E Istambul Calvo acabou de começar a desaparecer, pelo amor de Deus. Ele tava quietinho agora, cara. Que loucura é essa? Tá, eu acho que as coisas estão ficando um pouco mais frenéticas aqui. Eu vou tentar fazer aqui, nessa parte aqui. Vamos ver se eu consigo. Ah, ele ficou invisível! Não acredito, ele ficou invisível bem na hora, cara. É, isso vai ser muito complicado. E bom, cá estamos aqui na outra partidinha. Mais uma chance que a gente tem aqui. E realmente os inscritos caem na beta, velho. Eu não sabia disso. Mas tudo bem, não tem problema. A gente vai tentar fazer mesmo assim. O único problema é que eu não vou conseguir chegar tão longe, né? Porque tem burlas que eu não vou conseguir fazer, no caso. Mas eu vou tentar fazer as que estão logo no início aqui no meu alcance. Que é uma Raphis... Cara, eu literalmente não consigo ver nada. Certo. E o Istambul Calvo continua invisível. E tem uma Barbie ali para... que é isso, cara? Tem um Ken aqui no meio agora, pelo amor de Deus. Tá, eu tô esperando um momento certeiro aqui pra gente ficar literalmente pra voltar no mapa. Porque tem sempre um momento certeiro, né? Eu tô com medo, calma. Eu vou esperar mais um pouco, eu tô real com medo aqui. Ih, olha só o que veio. Tá, deixa eu passar dessa parte. Ih, tem gente que não conseguiu. Bom, agora eu acho que não tão só bots, né? Aparentemente. Então tá mais tranquilo e dá pra gente fazer burlas mais difíceis. Mas vamos lá. Deixa eu continuar aqui então, porque eu acho que eu vou fazer aqui, gente. Ah, nossa. Pior que eu não sei o momento que eu tô pulando, sabe? É extremamente difícil, cara. Ai,
Ai, voltei! Voltei! Eu tava invisível ainda! Pelo amor de Deus, Estambul Calvo, eu vou surtar! Nossa, até cuspi, gente. Pelo amor de Deus, eu fiquei muito eufórica agora. Eu não tô acreditando que eu voltei, cara. Eu fiz minha segunda burla, Ken. O Ken tá nem aí pra mim, né? Caramba, Ken. Bom, a outra coisa que eu tinha visto... Nossa senhora, não para de ficar invisível. Isso daqui tá dando uma agonia, gente. Mas tá me dando uma agonia. Tá, então a gente já conseguiu mais uma burlinha aí. Que é a burlinha Raphs. Não tô acreditando nisso, pelo amor de Deus. Então a gente já conseguiu a primeira burlinha que foi passar pelo bloco. A segunda que foi a Raphs. E agora vamos pra terceira. Eu já tô passando mal. Mas é a burlinha comum do labirinto. Então vamos de burla do labirinto. É, e bem, a burla do labirinto vai ser um pouco mais complicado. Porque, né, invisível já é difícil. Pelo menos é uma burlinha que eu sei, assim. É difícil de eu errar, sabe? Então acho que é mais tranquilo. Então agora nós temos um cowboy, aparentemente. E eu quase caí ali sem saber onde eu tô. Pelo amor de Deus, para de piscar, Estambul Calvo. Estambul Calvo parece uma estrelinha que fica brilhando, sabe? Não para de brilhar lá. Fica piscando, uma hora desaparece, outra hora aparece de novo. Parece até seu cabelo, né, Estambul Calvo? Só que aí desapareceu e nunca mais voltou. Pô, foi mal. Agora eu peguei pesado, né, com ele, tadinho. Ou pode ser igual a minha habilidade, que... É, minha habilidade nunca apareceu, no caso. Aí já é mais complicado ainda. Tá, eu preciso que a galera sobreviva. Ah, tem um cowboy aqui. O cowboy tá sobrevivendo. E eu não paro de piscar invisível, pelo amor de Deus. Eu espero que a galera esteja me vendo. É, eles não estão me vendo, né? Porque eu tô invisível, mas... Eu acho que dá pra ver que eu tô viva, né, gente? Eu tô aqui, viu? Não é pra vocês morrerem, não, pelo amor de Deus. Nossa, quase que eu morro agora. Tá, tranquilo. Tá, por enquanto tá de boa. Tá, aqui... Eu tô passando mal, gente. Eu tô passando muito mal, pelo amor de Deus. Ai, essa parte aqui é invisível. Nossa, eu não acredito. Como eu fui cagada agora. Tá, do espinho. E o Ken ali, ele destruiu. Nossa, de novo essa parte aqui é invisível. Eu só consigo uma vez, gente. Pelo amor de Deus. E de novo. Gente, isso daqui tá impossível. Ah, o Ken vai morrer. O Ken vai morrer demais. Calma, deixa eu ver. Quem? Quem? É, o Ken foi com Deus e a gente não conseguiu chegar na parte do labirinto ainda. E bem, meus amores, cá estou aqui de volta porque eu não desisto nunca e tudo depende da habilidade de vocês, né? Realmente. Então, ó, acho bom vocês me seguirem no Discord pra participar do meu próximo vídeo. Que aí vocês vão estar me ajudando aqui também. E da minha habilidade, né? No caso, também depende. Porque olha isso aqui. Ai, quase eu fui com o... Meu Deus, eu ferrei a enfermeira ali. É, eu às vezes eu acabo ferrando os outros. Desculpa, viu, enfermeira? É, putz, ela nem tá mais aqui, pelo amor de Deus. Tá, agora eu tô invisível aqui e preciso me encontrar. Aqui eu vou passar por cima, ó. Nossa senhora, eu jogo muito... Não. Não. Essa parte invisível, não. É muito pra minha cabeça. Meu Deus do céu. Tá? Aff, Maria. Eu odeio isso aqui invisível, cara. É horrível. Essa daqui também. Nossa senhora, só parte difícil invisível, gente. Que loucura. Tá, aqui eu vou vir por aqui, porque eu acho melhor, apesar de não estar enxergando absolutamente nada. Bom, pelo menos apareceu agora. Vou Estambul Calvo. Oh, caraca, velho. Olha esse cowboy que ele fez. Isso que é burla de verdade, pelo amor de Deus. Tá, aqui eu também vou passar de boa, que agora eu apareci aqui, né? Então tá tudo certo. Eita, nós que eu fiquei invisível de novo. E não vem labirinto por nada. É só porque eu quero labirinto que não vem? Que é isso? Estambul, guys, o que você tá fazendo comigo aí? Você me odeia por acaso? Eu preciso salvar o Estambul Calvo. Calma, aqui eu vou vir, beleza? Tá, tá tranquilo. Labirinto. Tá, deixa eu quebrar aqui. E aí daqui eu vou pular. Eu não sei se eu pulei certo. Oh, pulei certo! Nossa, eu apareci de última hora. Meu Deus do céu. Calma, vou usar rasteira. Calma, robôzinho. Não morra, robôzinho. E o robôzinho morreu. Mas a gente conseguiu fazer a burlinha do labirinto. É, Estambul Calvo, comemore, que já você vai sumir. Se não depender da gente. Bom, no caso, nós conseguimos mais uma burlinha completa, que foi a burlinha do labirinto. Somando, assim, 3 burlas. E agora faltam mais 3 burlas pra gente aprender. Eu só fiz as básicas que eu costumo fazer no caso. E agora eu vou ter que aprender algumas aqui, né? O que vai ser mais complicado. E pra isso, eu vou pegar aquela burlinha. Essa daqui, basicamente, que eu vou ali na pontinha e pulo naquela parte. Eu acho que deu pra vocês verem, né? Não deu pra ver nada, eu acho. Mas eu vou tentar essa, que eu não sei o nome dessa, mas vai ser essa aí. A inominável, a nossa quarta burla. Então, só bora. E vamos lá, meus amores. Já estou aqui com os pro players incríveis que vão me ajudar aqui hoje. E, é, eu realmente preciso chegar naquela parte. No caso, eu acho que só tem um robô aqui que talvez não seja bot, porque a galera tá reagindo como bot por enquanto. Não que eu tô xingando a galera de bot, tá? Mas é porque dá pra gente reparar. Olha só como os bots se mexem igual. Eita, nós!
Eles estão todos juntinhos. Eu vou fingir que eu sou um bot aqui também. Mas tá, vamos ver se eu consigo chegar naquela parte com o robozinho. Pra isso eu não posso ferrar ele, né? E pra isso eu preciso enxergar o Istambul Calvo. Mas que ódio. Cara, é muito difícil ficar, tipo, o Istambul Calvo sumindo toda hora, cara. Que loucura. Tá, aqui eu acho que eu tô no meio, né? Eu tô no meio. Eu acho que eu preciso de um óculos. Isso sim, porque eu não tô enxergando absolutamente. Olha, aqui ele some, gente. Eu não tô vendo nada. Eu só tô seguindo mais ou menos pela setinha que tem ali em cima dele. Senão eu não ia conseguir ver absolutamente nada. Ainda bem que tem aquela setinha ali, porque senão, meu filho, eu ia com Deus. E tá, chegamos aqui na parte... Putz, eu acabei de ferrar ele. Nossa, eu espero que ele consiga. Não, eu acabei de me ferrar... E tava ali a parte que eu queria, passando lentamente, ó. Que ódio. E bom, gente, já estou em um baita percurso aqui, no caso. E, é, agora o que eu preciso fazer é esperar vir naquela parte, né? E o problema é que o Istambul Calvo não para de sumir. E parece que tá ficando pior, viu? Ah, ih! Caraca, até bugou aqui, gente. Meu Deus, eu vou ter que fazer a burla de recuperação. Ainda bem que eu consigo, pelo amor... Putz, o cara morreu. Não! E eu acho que o próximo desafio de novo ia ser aquela parte que eu quero. Gente, cheguei aqui na parte e agora vamos ver... Ah, consegui! Consegui! Tá, eu nunca fiz essa burla. Não sei se vocês sabem, né? Eu, tipo, nunca tinha feito. E eu consegui literalmente de primeira, cara. Que loucura! Tá, meu Deus do céu, do nada me transformei. Será que o robôzinho vai conseguir ali? Tá, o robôzinho conseguiu. Eu já posso ir pra próxima, né? Eu nem sei direito qual que é a próxima agora, mas eu vou tentar ver aqui o que eu posso fazer. Calma, agora eu só vou... Ai, não! Não! Tá, eu posso fazer um Raphis, talvez, será? Pera. Ai, fiz um Raphis! Fiz um Raphis, eu não acredito nisso! Fiz um Raphis! Tá, eu já fiz duas burlas, então... Meu Deus, eu fiquei invisível do nada. Mas o quê? Eu não consegui fazer nada! Nem ferrando, cara, nem ferrando. Bom, total agradecimento ao Caiozinho, que é o robô. Ele tá me ajudando nessa. Mas a gente já conseguiu fazer dois em um, né? Esse daqui foi incrível demais. Então foram diversas burlas que a gente já fez. A burla de passar no bloco. A segunda burla, que foi um tracker. A terceira burla, que foi a do labirinto. A quarta, que foi essa inominável. E a quinta, que literalmente foi o Raphis. Faltando, então, mais uma burla pra salvar o Istambul Calvo. É Istambul Calvo agora. A última tá um pouco mais complicada, porque não tem nenhuma que eu ache fácil. Eu já peguei as que eu achava mais tranquila, ou seja, ferrou. Bom, e a próxima burla que eu acabei vendo foi... Bem, essa daqui, que eu simplesmente preciso passar pela lateral. Ele falou que se chama White, então é isso. Eu só tenho que passar ali pela lateral e é só isso que eu tenho que fazer. Passar pela lateral. Assim, foi a mais tranquila que eu achei, mas ao mesmo tempo tô vendo que vai ser impossível. Então vamos lá de burla White. E bom, eu só preciso fazer a última burla agora. E tem um Papai Noel aqui no meio com mão gigante. Mas o que que é isso, Papai Noel? O que que tá acontecendo? Entra uma pessoa aqui agora, além do robô. E tem mais gente também que não é bot que tá aqui, ó. Esse Istambul Calvo aqui não me engana não, viu? Com esse 360. É, eu acho que agora só ficou os players, ó. A galera aqui toda de player, pelo amor de Deus. E o Istambul Calvo parece que tá piorando. Ele não para de sumir. Nossa senhora, o que será que tá acontecendo? Ai, ai, como é bom relaxar um pouco enquanto o Istambul Calvo tá desaparecendo. Mal ele sabe, quanto mais tempo passar, ele vai desaparecendo cada vez mais. Agora falta só mais um pouquinho pra ele desaparecer totalmente. Oh, que isso? Tá, eu entendi. É, realmente, quanto mais tempo passa... pior vai ficando. Então preciso fazer essas burlas o mais rápido possível. O único problema é que são burlas extremamente difíceis. Tipo, tem nessa parte aqui uma... Quê? Eu consegui de primeira! Como assim? Nossa senhora, calma. Eu até fiquei emocionada aqui, pelo amor de Deus. Tá, eu vou até ganhar a partida agora, porque eu nem entendi o que foi isso. Bom, agora eu vou quebrar aqui de boa. E tem a galera ali que tá quase morrendo, hein? Onde será? Até quando eu consigo chegar aqui literalmente jogando invisível? Nossa, isso daqui tá muito difícil, cara. Eu realmente não sei o que vai acontecer com o Istambul Calvo. Eu acho que ele vai desaparecer pra sempre uma hora. Literalmente, né? Porque é muito complicado. Calma, aqui eu já passei por essa parte, beleza. Tá, agora aqui ferrou, né? Literalmente... Ai, ferrou muito! Eu não sabia nem onde eu tava, cara. Tá, aqui eu ponho pra cima, beleza, apareci. Aqui eu vou por cima, ó. Pega a habilidade da garota. Nem tem nenhuma habilidade. Só ficou eu e Papai Noel, cara. Papai Noel pelo menos não é calvo, né? Aí não vai ter um anticalvo tentando fazer ele desaparecer. Tá, aqui será que alguém vai abrir? Ninguém abriu, eu vou abrir então, vai. Vamos tentar a sorte, Istambul Calvo. Ah!
Sobreviva! Meu Deus do céu, que eu quase fui com Deus. Nem fiquei invisível de novo. Papai Noel foi com Deus? O Papai Noel morreu! Papai Noel, eu... Desculpa, cara. Tá, eu vou usar meus aprendizados agora pra fazer essa burlinha. Nem ferrando. Nem ferrando. Então foi aprendizado de Trax. Ah, consegui! Não acredito! E eu ia fazer a Tracker ali, viu? Eu ia fazer a Tracker. E o vencedor foi Stumble Calvo. É, mas agora a gente conseguiu fazer as 6 burlas. Então, será que agora tá tudo bem com o Stumble Calvo? Vou dar uma olhada, né? Stumble Calvo? É, calma. Vamos ver se ele não vai desaparecer, né? Stumble Calvo? Eu acho que ele vai parar de desaparecer. Ele já parou. Eu não tô acreditando. Eu não fazia ideia que realmente deu certo. Aí, Stumble Calvo, agora sim você nunca mais vai desaparecer. Ele tá até feliz comemorando. Olha que bonitinho. Oh, meu Deus do céu, eu tô muito feliz. O que será que o anticalvo deve estar pensando agora? Ai, ai, mais um dia aqui no meu palácio. É, o quê? O quê? O Stumble Calvo, ele conseguiu? Mas como? Eu fiz tudo pra ele não conseguir. Como ele conseguiu? Não, isso tá muito errado, isso tá muito errado. Eu preciso pensar em outra coisa. Oh, meu Deus, o meu plano deu tudo certo. Foi tudo por água abaixo. Na verdade, deu tudo errado, né? É... Eu não sei nem o que eu faço agora, eu não sei mais o que eu tô sentindo, mas eu preciso bolar algum outro plano pra acabar com aquele calvo e colocar mais uma cabeça de Stumble Calvo aqui no meu espinho do carro. É, eu preciso pensar em algo. Eu não vejo a hora de acabar com... Ah! O que? O que aconteceu? O meu jogo? É, bem, eu acho que ele deve estar bem, né? Eu não faço ideia de como deve estar o anticalvo agora. Mas só sei que a gente tá com o Stumble Calvo muito bem e feliz aqui do meu lado. Mas enfim, gente, ainda bem que deu tudo certo. Eu nem sei o que eu faria se o Stumble Calvo tivesse desaparecido. E bom, já deixa o like aí embaixo, porque eu acho que vai vir muita coisa pela frente, já que o anticalvo provavelmente vai querer fazer uma vingança. Eu tô muito ferrada e eu preciso do apoio de vocês nessa. Comentem aí embaixo que vocês estão com o Stumble Calvo. Por favor.